Olá, sonhadores e sonhadoras. Este é o nosso primeiro relato do canal, que aconteceu com minha esposa Lilith. O relato traz sonhos que ela tem tido repetidamente, sendo que a cada sonho novos elementos vão surgindo, o que a deixa mais intrigante. Vamos ao relato. Serão apenas sonhos ou projeções em outra dimensão? Já há algum tempo, tenho tido sonhos recorrentes que têm me intrigado muito, pois além de tê-los em várias noites, eles vão formando uma sequência. O pior que ao acordar, a sensação que fica é de que tudo não foram apenas sonhos, mas sim algo muito real. Mas vamos aos detalhes dos sonhos. Tudo começou quando eu e meu esposo estávamos caminhando por uma rua próxima de nossa casa. Íamos bem devagar, pois estávamos de máscara, e caminhar usando máscara não é fácil. Essa rua passa por debaixo de uma ponte, e quando chegamos embaixo dela, parei de frente para meu esposo e perguntei: "Mozão, ainda estou em 4K?" É meu jeito de perguntar se ainda estou bem arrumada. Ele, como sempre, respondeu sorrindo: "Você está linda, meu anjo." Quando me virei para continuarmos a caminhada, ficamos pasmos com o que vimos. A rua, à nossa frente, já não tinha nada do que havia antes, como as casas, prédios, asfaltos, postes, enfim, tudo. Só víamos árvores enormes, com mais de 100 metros de altura, com aspectos muito estranhos, eram sinistras, aparentavam ser muito antigas. Eu vi uns dias atrás, em uma reportagem na TV, as sequoias, e me lembrei que as árvores dos sonhos eram iguais a elas, porém bastante secas. A rua era toda de terra. Ficamos sem entender nada. O céu era como se fosse tudo borrado, igual quando você tenta apagar algo escrito com uma borracha e fica tudo borrado, manchado, entende? Não dava para identificar nuvens como as que conhecemos e não havia sol. E um detalhe também muito importante: nesse lugar estávamos sem as máscaras, elas simplesmente desapareceram. O ar nesse lugar era também diferente, estranho, muito sinistro. Era muito quente e sentimos nossa pele como que formigando. Meu esposo falou: "Amor, isso só pode ser um pesadelo." E eu respondi: "Meu amor, infelizmente não. Olha para trás." Ele olhou para trás, pegou na minha mão e disse: "Vamos correr." Estava vindo uma fumaça muito negra e muito densa, cobrindo tudo, transformando aquele lugar numa escuridão. No desespero, entramos em uma trilha no mato, mas parecia que já não havia mais nada a fazer. Era nosso fim, pensamos. Quando toda aquela fumaça e escuridão estava bem próxima de nós, escutamos uma explosão ensurdecedora e uma luz muito intensa se chocou com a escuridão, tornando tudo um grande vazio. Nós sentimos muita tontura e dor de cabeça, ânsia, e foi tudo se apagando. Ainda no sonho, eu acordei me sentindo muito mal, deitada em uma cama de solteiro, e meu esposo estava ali, sentado ao meu lado, cuidando de mim. Ele me perguntava se eu estava melhor, mas eu não conseguia falar direito. Parecia que eu estava dopada, sabe? Não reconhecia aquela casa em que estávamos e perguntei com dificuldade: "Que casa é essa?" Nisso, minha irmã Vera entra e responde: "É minha casa, não está reconhecendo?" Logo percebi que estavam ali também minha irmã caçula Clara e seu esposo e minha sobrinha Deca, filha de Vera. Eles conversavam sobre Nelson e outro filho de Vera que havia sumido de casa e ninguém tinha ideia de onde ele estava. A partir daí é que as coisas vão ficar ainda mais estranhas. De repente ouvimos um grito lá fora, no portão, com um tom de brincadeira dizendo: "Tem pão duro aí?" E Vera, sorrindo, respondeu: "Tem não, Efigênia, entra logo." Foi quando quase tive um treco. Meu esposo também ficou muito assustado com aquela visita inesperada. Nós olhamos um para o outro e dissemos: "Isso não é possível." Foi quando todos os olharam com um olhar de espanto, de raiva, e disseram: "O que foi?" Então meu esposo me deu um pisão no pé e disse que estava tudo bem, e eu disse que estava tudo ok. Só para vocês entenderem essa reação,
Maria Efigênia era minha mãe, falecida há anos. Meu esposo só a conhecia por fotos. Como isso era possível? Ela voltou dos mortos? Como isso era normal para todos os outros ali? E eu já não sabia mais o que era real. Então minha mãe se dirigiu a mim e disse: vamos comigo e Clara fazer um carreto? Tenho que buscar umas coisas para um senhor. Meu esposo só me olhava de olhos arregalados. Como poderia minha mãe voltar dos mortos e ainda dirigir um caminhão? Falei para meu esposo ficar e descansar. Ele queria ir comigo, mas achei melhor ele ficar. Me despedi dele e fui. Entramos no caminhão e fomos. Minha mãe dirigia como louca, corria muito e cada vez que eu pedia para ela ir mais devagar, ela corria mais. Ela e Clara estavam se divertindo com aquilo. Foi quando ela disse que estávamos quase chegando. Estávamos em uma descida muito longa e inclinada. Dava muito medo. Foi quando eu percebi algo no fim daquela descida. Lá estava aquela mesma ponte onde tudo começou. Onde eu e meu esposo entramos naquele lugar estranho. Eu pedi para minha mãe não passar por debaixo daquela ponte. E então as duas muito carinhosas me disseram para ficar calma. Que não aconteceria nada de ruim e diminuir a velocidade descendo bem devagar. E assim foi. Correu tudo bem e eu começava a me acostumar com a ideia de ter minha mãe de volta. Fizemos o que era preciso e voltamos para casa. Minha mãe me chamou outra vez para irmos ao mesmo lugar, para dessa vez convidar meu esposo para irmos juntos e ele concordou. Só para vocês entenderem, desde o momento em que saí pela primeira vez com minha mãe, nós usávamos máscara novamente. Guarde esse detalhe. Então fomos, eu, meu esposo, minha mãe e Clara. Minha mãe dirigia bem devagar dessa vez. Estava muito doce, conversando com a gente. Ao chegarmos no lugar, meu esposo e eu ficamos encantados com a casa de onde retiraríamos a mudança do tal senhor, que não deu nenhum sinal de sua presença. Casa era enorme, com vários quartos e banheiros, um enorme jardim com muitas flores, uma piscina enorme, era de desmanchar o nó da gravata de tão linda. Voltando ao foco, o caminhão já estava carregado e eu já estava dentro dele quando minha mãe pediu para meu esposo se ele poderia ficar ali, nos esperando, porque retornaríamos mais uma vez. Ele respondeu que sim, que ficaria esperando. Embaixo, abaixou sua máscara, me deu um beijo e me disse: até daqui a pouco, meu anjo. Já estávamos começando a sair com o caminhão quando ouvi um grito do meu esposo pedindo para pararmos, que não iria ficar ali. Eu não entendi porque ele disse que ficaria. Olhei pelo retrovisor lateral do caminhão e entrei em pânico. Comecei a gritar para parar o caminhão, que eu queria descer. O lugar que eu via pelo retrovisor não era o lugar em que havíamos deixado meu esposo. O lugar era horrível, com um matagal enorme e uma rua toda esburacada. A casa toda linda já não existia mais. O lugar da casa tinha uma coisa estranha, parecida com um ninho de joão de barro, formado com árvores retorcidas e raízes. O céu estava todo escuro, todo borrado de novo, e voltava a sensação de formigamento e calor no corpo. Agora já não estávamos mais de máscara. Minha mãe e Clara, que outrora eram doces, amáveis, agora estavam muito agressivas, com um semblante meio maligno. Para mim foi muito triste ouvir meu amor gritando por socorro e não fazer nada para ajudar. E novamente atravessamos aquela maldita ponte que, olhando do lado que estávamos, era medonha, velha, toda cheia de teias de aranha, meio quebrada. Ao atravessarmos, novamente o céu estava azul, minha mãe e Clara voltavam a ser carinhosas comigo e, claro, estávamos novamente com as máscaras. Tudo era muito confuso para mim. Me perguntava: o que é tudo isso? Que pesadelo é esse? Eu morri e estou no inferno? Só pode ser isso. De repente, eu já não estou dentro do caminhão, mas sim correndo ao lado dele, naquela descida de asfalto e no fim dela aquela ponte. Já não entendia mais nada mesmo, era tudo muito louco. Consegui me pendurar na porta e entrei. Minha mãe e Clara, com aquele olhar sinistro, me disseram: você não vai. E eu disse: vou sim, tenho que buscar meu esposo.
Nessa hora me empurraram e eu fiquei pendurada na porta. Minhas mãos foram escorregando e meus pés tocaram no chão. Eu corria ainda segurando a porta e Clara dizia, você nunca mais vai ver seu esposo. Nesse momento, eu soltei um grito muito alto. Nossas máscaras, como que por mágica, sumiram de novo. O céu ficou negro e novamente apareceram aquelas árvores feias e gigantes, a rua esburacada e aquela ponte horrível. Então eu senti algo estranho. Olhei para elas e gritei, se eu não vou, vocês também não vão. Forcei meus pés no chão e tombei aquele caminhão com as duas dentro. De onde veio toda aquela força? Não sei. Só fiquei ali olhando o caminhão explodir. Senti um cansaço muito grande e desmaiei. Quando acordei, estava tudo bem. Já estava com meu amor ali comigo, mas ainda estávamos naquele mundo sombrio. Tentávamos sair daquele lugar horrível quando vimos um ônibus antigo, tipo aqueles ônibus escolar de filmes, todo danificado, pintura descascada. Chegando perto do ônibus, desceu uma senhora que aparentava ter uns 50 anos, baixinha, simpática, e com ela dois homens altos, vestidos de preto, super mal encarados. A senhora não se apresentou, só foi nos convidando a entrar no ônibus e então entramos. De repente, meu esposo me perguntou, o que foi, meu anjo? E eu respondi, você não está vendo, amor? E ele respondeu que sim. Então perguntei se ele não estava assustado. Quando foi a senhorinha que falou, venham aqui, e nos levou para o fundo do ônibus. Não podia acreditar no que vi ali. E disse, uau, que legal, como pode caber tudo isso dentro de um ônibus? E ela respondeu, isso é possível porque todos que estão aqui, claro, tirando eu, os dois guarda-costas e o seu esposo, já foram medicados e também já passaram por internação em hospitais para loucos. Então vocês estão vendo o que vocês querem ver. Eu enxergava tudo que os outros ocupantes do ônibus via, todos os pensamentos que cada um deles tinha, eu enxergava como se estivesse ali dentro do ônibus. Então assustada disse, imagina, eu não quero ver nada disso. E ela gritou, quer sim, e mandou meu esposo sair do ônibus. Ele me pegou pela mão e me puxou, mas os guarda-costas colocaram ele para fora e mais uma vez me separaram de meu amor. Quando estava ficando muito nervosa, ela se mostrou preocupada e me deu um copo com água. Aquela água tinha um gosto ruim e logo senti muito sono e não vi mais nada. Acordei em um quarto que só tinha uma cama e um banheiro, mais nada. Percebi que tinha câmeras nos quatro cantos do quarto. Logo abriram a porta e aquela senhora entrou e me disse, vamos. Eu estava com uma roupa toda preta e saindo do quarto caminhamos por um corredor longo e frio. Já chegando no final desse corredor, tinha uma porta grande no qual entramos. Ao entrar fiquei pasmo e disse, ora, ora, que é isso? E a senhora respondeu, isso é ciência, tecnologia e outras coisas que vocês não precisam saber. Esse foi nosso primeiro relato. Provavelmente ele terá uma continuação. Aguardem. Obrigado. Se gostaram do nosso relato, dê um like, se inscreva no canal e também ative o sininho para receber as notificações. Boa noite e até o próximo relato.